Fala, jovem, eu sou o Éder. E eu sou a Elô. Começamos o vídeo aqui um pouquinho diferente hoje para mostrar um artefato, como a Elô disse no vídeo passado, que nós vamos fazer aqui para nossa casa. E esse artefato vai ser o quê? Não, não vou falar ainda. Ah, então você fica aí até o final para ver o resultado. Mas como sempre, vamos utilizar madeira de pinos, tá? Que é mais barato, lógico. Então nós vamos precisar aqui de dois pedaços de madeira de pinos. A gente já lixou aqui, já deixou bem legal. De 104 centímetros de comprimento por 20 de largura. Mas aqui o comprimento você pode fazer o que você quiser. A gente quis fazer com 104 porque é o pedaço que a gente tinha aqui. Então 104 centímetros de comprimento por 20 de largura. Duas. Vamos precisar de mais dois pedaços de 26 centímetros de comprimento por 20 de largura também, a mesma largura daqui, tá? E oito ripinhas de 26 centímetros de comprimento por 5 centímetros de largura, tá? Para começar a montagem aqui, a gente vai marcar onde nós vamos fazer os furos para passar os parafusos, tá? Vai parecer um pouquinho complexo, mas não é. Pegamos aquela nossa tábua de pinos de 104 centímetros e vamos fazer isso aqui, ó. Nesse lado, vamos fazer uma marcação com 30 centímetros. Vamos vir mais para cá um pouquinho. Vamos fazer com 32. Vamos andar mais um pouquinho para cá. 34. E aqui com 36 centímetros. Vai ficar parecendo uma escadinha. Isso, vai ficar aqui. Por quê? Nós vamos fazer isso aqui com as ripinhas de 5 centímetros, tá vendo? Cada uma delas vai ser parafusada e uma marcaçãozinha dessa aqui. Beleza? Então agora aqui tá o segredo. Cada ripinha tem 5 centímetros, né? Então nessa primeira marcação, a gente agora vai fazer um risquinho aqui com 2,5. Ó. Então aqui... Nessa cruzinha aqui vai ser onde vai ser o furo do parafuso. Desse lado, nós vamos colocar com... Nesse outro aqui, né? Com 7,5 centímetros. Então, aqui vai ser o parafuso. Agora, a gente vira para o outro lado. Faz a mesma coisa. Nessa marquinha aqui, vamos colocar com 2,5. Então, aqui vai ser o furo. E nessa marquinha aqui, com 7,5. Aqui vai ser o furo. O que que a gente faz? Vira a tábua. E faz a mesma coisa. Só que é o contrário agora. Desse lado com 36 centímetros. Aí anda um pouquinho. 34 centímetros. Anda mais um pouquinho. 32. E aqui... 30. Aí se você ver, ele vai ficar dessa forma aqui e lá do outro lado também, tá? Se você quiser, você pode fazer o contrário. Você pode fazer abrindo aqui. Na hora que a gente finalizar, você vai entender. Aí você decide se você quer fazer da mesma forma. A gente vai fazer aqui. Então, novamente. De novo. 2,5. Depois, 7,5. Aqui. Ao contrário. 2,5. E aqui, 7,5. Então você vai furar em todas as cruzinhas aqui. Isso, ó. Cada cruzinha dessa vai ser o furo onde a gente vai colocar o parafuso. Na outra tábua de pinos, você vai fazer a mesma coisa que essa aqui, beleza? Antes de furar, filma aqui, mano. Você ser casado com mulher inteligente é outro nível, né? Eu ia perder tempo aqui fazendo aquela mesma marcação na outra parte da madeira. Porém, a Elô teve a ideia de como as duas madeiras são do mesmo tamanho, por que não posicionar uma em cima da outra certinha aqui e a hora de furar já fura as duas juntas. Então a gente vai ganhar tempo aqui com a ideia da Elô, tá vendo? Mulher inteligente é outro nível. Vai vendo. Tá, agora sim, bora furar isso aqui. Para começar a montagem aqui agora, a gente já furou bonitinho, posicionamos as duas madeiras com os furos iguais, tá vendo?
Agora a gente vai pegar aquelas duas de 26 centímetros por 20 de largura. Vamos parafusar uma de cada lado, que essa aqui vai ser o... Vai ser os cantos aqui, ó. Então aqui não tem segredo, é passar cola e parafusar. Agora que a parte maior aqui, gente, ela já tá pronta, a gente vai colocar aquelas madeirinhas na parte de dentro, né? Vamos posicionar elas aqui e parafusar também com um parafusinho em cada uma em cima e uma embaixo. Depois de parafusado, eles vão ficar assim, ó. Mostra um pouquinho mais de frente. Isso, ele vai ficar vazadinho assim, tá vendo? Que legal. Vai ficar bem diferente. Agora a gente vai para a segunda parte dessa nossa peça aqui. Para continuar o processo, a gente pegou duas ripinhas aqui, ó, de 16 centímetros por 9 de largura. Cortamos as pontas aqui em 45 graus para dar um efeito e vamos fazer um furinho no meio de cada uma. Pegamos também um pedaço aqui, ó, de cabo de vassoura. E vamos parafusar aqui na ponta, depois parafusar aqui na nossa peça, dessa forma aqui, ó. Que ele vai ficar desse jeito aqui assim, tá vendo? Então a gente vai parafusar com um parafuso aqui e dois parafusos aqui na nossa peça de cada lado, tá? Acompanha aí. Então tá aqui, ó. Praticamente a peça já tá pronta. A gente colocou na parte de trás esse triangulinho aqui, ó. Triangulozinho. Trianguinho? Trianguinho. Esse trianguinho aqui desse lado. E desse lado também. Porque aqui é onde a gente vai passar um buraco aqui, passar o parafuso e fixar com bucha na parede, tá? Então a nossa prateleira com suporte para toalha ficou assim, ó. Deixa eu tirar essa cola daqui. Nosso nicho com suporte para toalha ficou dessa forma aqui, ó. O que que nós vamos fazer agora? Passar uma massinha para tampar os parafusos, lixar legal e passar um verniz. Vamos dar um verniz agora, ó. Nosso novo brinquedinho aqui. Então, acompanha aí que a gente já mostra o resultado final e ele lá na parede. E ele lá na parede para mostrar como é que ficou, beleza? Estou fazendo arroz. Olha, a peça finalizada ficou desse jeito aqui, ó. Ficou bem legal, bem grande. Você viu que a gente passou um verniz aqui com compressor? Ó, nosso brinquedinho novo, que só agora que ele deixou eu comprar. Você sabe, né, que aqui em casa quem manda sou eu.
mas quem manda em mim é a Elo, então a gente comprou esse compressor. E se você quiser saber mais sobre ele, deixa aí nos comentários que a gente traz um review aqui, tá? Agora vamos mostrar isso aqui na parede para ver como é que ficou? Seja bem-vindo ao nosso banheiro aqui agora. Olha como ficou legal, cara. A gente coloca a toalha pendurada aqui embaixo. Colocamos uns perfuminhos ali, ó, shampoo, a bolsinha de maquiagem da Elo lá em cima. Dá pra colocar uma plantinha também, uma decoração, ó, papel higiênico. Você pode colocar o que você quiser. Um projetinho bem simples, tá vendo? Bem barato e vai ajudar bastante aqui no banheiro. Ficou bem legal, ó. Deixa eu afastar um pouquinho. Tá vendo? Dá pra colocar até duas toalhas ali, é só dobrar ela no meio. Então se você gostou, deixa aquele like ali pra ajudar a gente, pra fortalecer a amizade. E não esquece de colocar um comentário aí sobre o que você achou desse projeto. Então por hoje é só, até a próxima. Um beijão e tchau, tchau.